palavra do dia, posta nas tuas redes e diz: em Deus serei inabalável. Sim, eu tomo posse. Eu tomo posse do poder infinito de Deus, o poder sobre mim que me faz mais forte, que derrama sabedoria, que faz em mim gratidão. Em ti, meu Jesus amado, eu serei inabalável. Nenhuma armadilha desse mundo será capaz de me derrubar, porque em ti eu tenho a minha força. Fortalece, Jesus, quem ouve essas palavras. Obrigada, meu Senhor. Eu te amo do mais profundo do meu coração. Amém.